Vamos cantar o Om três vezes juntos. Inspira. Sahitam Shri Mahaganadipataye Namo Namaha Nirvinyam Kuru Vande Gurunam Charanaravinde Sandrashta Swatma Sukhavabode Nishaya se jangalika yamane samsara hala hala mohashantiyai abahu purushakaram chanka chakra siddharinam sahasra shiraswam svetam pranamami patanjalin om Shanti, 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 Hari Om. Namastê. Então hoje a gente vai começar a fazer uma prática, que é uma prática, pelo menos, se for fazer ela completa, uma prática extremamente avançada do yoga. Que é uma prática de purificação. Não é exatamente ela que a gente vai fazer. A gente vai fazer uma versão para vocês poderem fazer em casa. Essa prática se chama Shankha Prakshalana, que ela é uma prática que os yogis fazem para fazer uma purgação do intestino. A versão full, a pessoa toma mais água com sal e aí vai no banheiro, etc. A gente não vai tomar água com sal. Porque isso depende de uma dieta toda específica, uma preparação toda específica, que está longe de ser o propósito desse nosso encontro hoje. Nosso encontro aqui vai ter um foco em fazer com que a gente aprenda um yoga para o intestino funcionar. E a gente vai esticar, espremer, torcer, fazer para cima, para baixo, para um lado, para o outro. E se durante a prática você sentir vontade de ir no banheiro, você, por favor, comemora e vai dançando pro banheiro.
Ok? Se você já foi no Eu banheiro e já você fui. sentir vontade de novo, não se preocupa, vai comemorando da mesma forma, Corro de madrugada, ok? já levo assim um Então, bichão. se durante essa prática você sentiu o intestino meio que falando, epa, tô acordando, não se preocupa, a gente tá fazendo isso para isso, ok? Então, a gente vai fazer uma versão adaptada dessa série de yoga para ser um movimento de fortalecer o que o Ayurveda chama de apana, que é a nossa capacidade de excreção, entre outras coisas, tá? O importante, a gente está aqui para ficar saudável e não para se matar. Então, por favor, respeite o limite do seu corpo. Se para você tem uma pessoa fazendo tipo uns negócios que nem chinês no Circo de Soleil, e para o outro do lado você tá tipo assim, só tranquilo. Você fica tranquilo. Observa bem o teu corpo. E principalmente, uma característica que é muito importante do yoga. Se teu corpo está falando, está doendo, e essa dor está aumentando, isso é um mau sinal. Você pode até sentir algum grau de desconforto durante a prática do yoga, mas esse conforto obrigatoriamente ele deve diminuir. Se ele não está diminuindo, você está machucando o teu corpo. Ok? Então você pode lidar com o desconforto, desde que ele esteja aterrissando e não decolando. Certo? Essa é a informação importante número um. A outra informação é: se você se sentir tonto, se você se sentir com dor de cabeça, se você se sentir zonzo, se você se sentir com um zumbido no ouvido, isso não é bom. Não é para isso que a gente está fazendo. Então, por exemplo, a gente vai fazer a básica. Se no meio da básica você estiver fazendo assim, e você começar a ficar tonto e com dor de cabeça, porque você está fazendo errado, ok? Se você, durante o processo, sentir uma zica, isso pode acontecer. Essa zica acontece assim. Você está lá fazendo movimentos esquisitos. Aí, de repente, parece que uma craca soltou dentro de você. Você vai... Acontece, não se preocupa, não. Pare e respira. Respira. Deixa a zica soltar, porque o teu sistema está tendo que dar conta daquele balde de bosta que estava acumulado, pregado no teu sistema, e na hora que o negócio jogou o balde, que ele ainda está escorrendo, saindo pela sala. Ok? Então, pode ser que durante a prática, porque a gente está fazendo esse processo de limpeza, de purgação, saia um negócio meio fedido dentro da gente. Como é que você vai sentir esse negócio fedido? Meio que... E se a pessoa do lado estiver fazendo essa cara, não se assusta, tá tudo bem com ela, ok? Informação importante, se você estiver se sentindo mal, se tua pressão baixar, se alguma coisa de esquisita acontecer, você para, deita. Do chão, não passa, no geral, ok? Mas não fica, tipo, se forçando, se forçando, se forçando. A gente tem muita noção no Ocidente de que você tem que fazer muita força e ganhar a prova, etc. e tal, ok? No yoga, você está fazendo yoga com você, para você, única e exclusivamente. Certo? A pessoa do lado tem um corpo diferente, tem uma idade diferente, tem uma fisiologia diferente, esquece ela. Ok? Foca em você e teu match. Tá certo? Então a gente vai começar essa prática fazendo alguns pranayamas para aquecer o corpo. Primeiro pranayama que a gente vai fazer, eu vou explicar daqui a pouquinho, é a bástrica. Ele tem a função de fazer a gente acordar. Se bem que hoje o sol nasceu, a galera já está bem acordadinha, mas esse é um pranayama bom para começar. Depois a gente vai fazer um pranayama chamado Agnisara, que é um pranayama para ajudar o nosso sistema digestivo a acordar. E depois a gente vai fazer um pranayama, que aí o negócio começa a ficar um pouco mais divertido, chamado Nauli. Eu não sei se vocês já viram isso Já na ouvi. internet, mas parece que é uma lombriga na barriga da pessoa. Isso é interessante, é. Isso é só para a gente assim começar a lavar a mão, assim, sabe? Tipo, antes de sentar na mesa, a gente tem os preparativos. Se nesse processo você já ficar com vontade de ir para o banheiro, não se esqueça de ir dançando, ok? Avisa para todo mundo: estou indo para o banheiro, com sorriso no rosto e tal. Sem aquele negócio, ai, eu tenho que ir no banheiro, vou ficar com vergonha. Não, tipo, vai desfilando na passarela, é, galera, meu pano já foi, eu estou indo para o banheiro, ok? E se isso acontecer durante mais de uma vez na prática, não se preocupe, tá? Então, a ideia da gente
durante essas próximas uma hora e meia e tal. É conhecer um pouco do nosso corpo e ter foco principalmente nesse treco que faz a nossa máquina de cocô, chamado intestino grosso, tá? Então, se durante a prática o teu intestino fazer e você ficar com dúvidas e foi a laica ou se foi você, não tem problema. Pode fazer som. E regra importante: todos os puns são obrigatoriamente bem-vindos. Nessa prática, se você segurar o teu pum, a gente vai ficar de mal com você, vai ficar enfesado contigo, ok? Se aquela pessoa soltar o pum e a galera do lado cair, não tem problema. Não tem problema. Depois de um tempo, ela vai levantar de você. Ou seja, a gente no yoga é, em um certo grau, que nem um bebê. A gente precisa deixar o pum, precisa deixar o espirro, precisa deixar o arroto e precisa deixar a vontade de fazer cocô passar, que nem a nossa amiga Laika. Ok? Então, se durante esse processo você soltar o pum mais fedido da tua vida, olha pra você e comemora, yes, você não tá dentro de mim mais, ok? Melhor ele fora do que dentro, tá? Então, o primeiro professor de yoga que eu tinha, que eu fiz aula assim, ele falou: let the gas pass. Deixa o pum sair. Ok? Porque a gente vai fazer um monte de coisa pro pum sair. Então, quando ele sair, você ri, se diverte, faz cosquinha na pessoa do lado pra ela rir pra você também. Tá bom? Eu acho que meu marido pratica yoga escondido. Isso. Então, vontade de fazer cocô. Vontade de soltar pum. Vontade de arrotar, vontade de espirrar, qualquer uma dessas vontades, enquanto a gente estiver fazendo a prática, é obrigatório, por favor, de deixar passar. Tá bom? Sim? Podemos ter um sim sonoro? Sim! Sim! Eu escutei mais ou menos. A gente fecha os olhos e permite. Quando ele vier, lembra, não se reprima, não se reprima, ok? Esse é o lema da nossa sessão até agora. Podemos começar? Muito bem. Então, quem quiser se alongar um pouquinho antes da gente fazer os pranayamas, sabe, só mexer um pouco na lombar, etc e tal, se espreguiça. Yoga é, antes de tudo, se sentir bem como se a gente estivesse se espreguiçando. Encara a vida do yoga como essa sensação do tipo, e vocês também não tá, não é para aprender. Vocês, vamos lá. Vai comigo, por favor. Um som um pouco mais esquisito. Se quiser que botar a língua para fora, não tem problema. Isso. Que nem uma criança de uns 3 anos de idade. Quando essa noção de vergonha e etc. ainda não está devidamente mal educada na pessoa. A gente mal aqui, a perspectiva do yoga, você ser natural com a tua fisiologia é boa educação. Você travar ela e ficar doente é uma lástima da nossa etiqueta ocidental. Ok? Bom, todo mundo já bocejou de novo. Eu sinto que ainda tem algum bocejo preso por aí. Pronto. Agora eu acho que tá melhor. Vamos lá.